The Alleluia first. Home. Ortodoxos, chegamos ao quinto domingo da Grande Quaresma, o domingo dedicado a Santa Maria do Egito, Nossa Santa Maria, um domingo dedicado à reflexão sobre o arrependimento e a grande misericórdia de Deus para com o homem, não importando o estado pecador que este se encontra. Nos primeiros domingos do triódio, vínhamos falando exatamente sobre isso, como se dá o arrependimento. Viemos no primeiro domingo da quaresma Entendendo onde adquirir o arrependimento No segundo domingo, domingo de São Gregório Palmas é, Entendemos e aprendemos com o ensinamento da igreja Qual a natureza deste arrependimento Que ele é senão a base e o fundamento Para aquilo que é a deificação Ou seja, a natureza do arrependimento É fazer com que o homem se torne Deus Por participação numa união plena com Deus, numa comunhão plena com Deus. Vimos que a maneira de ativar este arrependimento a partir dos sacramentos na igreja, estando na verdadeira igreja, a maneira de ativar os sacramentos para que possamos adquirir o arrependimento e nisso limpando nossa alma, consigamos a deificação, que é a natureza da ortodoxia da igreja e do corpo de Cristo, tornar os seus participantes deificados. Vimos que a maneira para ativar tal deificação é senão abraçando a cruz, negando a nós mesmos, negando a nossa vontade pecaminosa e nos alistando no exército de Deus, no exército uh, da Igreja, a fim de combater as nossas paixões com a graça de Deus, cooperando, participando uh, com a graça de Deus em nosso batismo, na crucificação e nos sofrimentos de Cristo, significando que negando a nossa vontade pecaminosa. Nos esforçando para isso com todas as nossas forças, aceitando de bom grado todas as tentações que virão por consequência de estarmos nesta luta, ou seja, abraçando a nossa cruz, vamos aos poucos ativando com a chave da cruz toda a energia que recebemos nos sacramentos, a fim de adquirir arrependimento. No domingo passado, domingo de São João Clímaco, o domingo dedicado à escada, Vimos que os detalhes clínicos desta terapia de como adquirir o arrependimento, como carregar a cruz, como negar a nós mesmos a renúncia, o desapego e o adquirir das virtudes, como ter a devida paciência, a devida diligência para que de degrau em degrau, de graça em graça, lutando, perseverando na nossa luta, como. A energia de Deus vai entrando em nós através de sua misericórdia, de sua bondade, de sua complacência, e vemos que o próprio Deus vem em nosso auxílio carregando a cruz conosco, uma vez que ele, em sua vida terrena, assumindo completamente a nossa humanidade, venceu as tentações, deificou a carne humana através da união com a sua pessoa divina. E em sua pessoa, sendo ele Deus e homem a uma vez, deu-nos forças para vencer as tentações e também como carregou a cruz em obediência ao seu Pai Celestial. E então vimos que a, a escada para o céu nos ensina que dentro da obediência, na perseverança, no cumprimento dos mandamentos, carregando a nossa cruz, negando a nós mesmos, todos os meios onde São João Clímaco em seu livro a escada nos deixou como que uma bula clínica, de como ativar os remédios dos sacramentos que recebemos para que tendo tomado tais remédios dentro de uma terapia de um modo de vida cristão ortodoxo possamos ativar a cura do homem participando nas energias destes sacramentos das energias do próprio Deus dadas em totalidade ao homem em toda a plenitude dentro da verdadeira Igreja e que se perseveramos de degrau em degrau de graça em graça vamos acumulando esta cura que vai limpando-nos vai nos iluminando e por fim nos deificando acumulando a graça de Deus a cada ano a cada quaresma a cada Páscoa a cada luta pessoal que nós travamos vamos vencendo as tentações e acumulando arrependimento e graça de Deus de degrau em degrau, de etapa em etapa, até nos tornarmos seres santos, como nosso Pai Celestial é Santo. E por fim, chegamos então ao quinto domingo da Grande Quaresma, o domingo dedicado a Santa Maria do Egito, onde novamente vemos que o fim, o meio e o começo de tudo, a base de toda a vida espiritual é o arrependimento. E se nossa Santa Maria do Egito é assim, um sinônimo? A primeira coisa que vem à nossa mente quando é, sempre meditamos sobre Santa Maria do Egito é a palavra arrependimento, do grego metanoia, uma mudança de mente. Aquilo que é o quebrantar do coração diante de Deus, mudando toda a perspectiva de visão de vida, não apenas no remorso, mas numa mudança completa, interior e exterior. Neste domingo de Santa Maria do Egito a Santa Igreja uh, nos proporciona aquilo que é o Evangelho para uh, o domingo, uh, que é a preparação para aquilo que, que vamos uh, ter no domingo, que vem o domingo de Ramos, onde o Nosso Senhor e Deus Salvador Jesus Cristo começou a nos, a nos anunciar uh, a sua paixão. Reunindo os seus discípulos, começou a chamá-los privadamente e... A anunciar que os seus sofrimentos estavam por vir, anunciando realmente aquilo que seria a glória de Deus, o abraçar voluntário da cruz. E vimos que neste Evangelho dedicado ao quinto domingo da Grande Quaresma, já como uma preparação para todo aquele que está enjoando e, e se dedicando em lágrimas à sua meta, que é o arrependimento, da Grande Quaresma, para com olhos purificados, e coração quebrantado, contemplar a grande, jubilosa e radiante Páscoa do Senhor, a Santa Igreja prepara para nós o Evangelho, onde Cristo, pela primeira vez, começa a anunciar aos discípulos de maneira concisa, subindo para Jerusalém: que o filho do homem iria ser açoitado, iria ser preso, iria ser torturado, iria ser crucificado, iria morrer mas que por fim iria ressuscitar e vencer a morte com a morte e levantar do sepulcro ao terceiro dia vemos então que os seus prediletos discípulos, sendo eles Tiago João filhos de Zebedeu, se aproximam do Senhor imaginando que essa subida a Jerusalém significaria então o início do sua glória terrena que sim Após todos esses sofrimentos ele iria então instaurar a glória de Israel E enfim poder se entrar no trono E por pressuposto, já o pedem antecipamente, antecipadamente Tendo em vista a sua predileção Que se fosse possível que o Senhor os colocasse um à sua direita e o outro à sua esquerda Em lugares de honra, uma vez que Cristo iria então ascender ao trono de Israel e Cristo, revelando a mente de Deus para os discípulos e para todos aqueles que são cristãos, os diz que eles não, estão, não sabem, não fazem ideia do que estão pedindo. E que isso, na maneira como concebem, é algo impossível. Que não cabe a Ele escolher dar a alguém. Mas que é algo, na verdade, que nem mesmo os anjos podem conceber tal mistério e os pergunta com uma através de, de como que de de um enigma os pergunta a seguinte questão curiosamente podeis vós acaso beber do cálice que eu beberei e serem batizados no batismo que serei batizado e podemos nos perguntar mas o que é que significa tal cálice e tal batismo os apóstolos receberam que, responderam que sim e Cristo profeticamente também disse que sim devidamente beberão do cálice que eu uh, beberei e também sereis batizados com batismo que eu serei batizado mas na prática o que significou isso segundo o nossos santos teóforos padres o cálice e o batismo ao qual Cristo revela aos seus discípulos se refere apenas não àquilo que seria a glória para os homens. Não, o não beber do cálice do rei, do imperador, do mesmo cálice dourado, nem tampouco ser batizado no sentido de apenas entrar nas águas e adquirir uma certa limpeza. Nem mesmo o rito dos judeus, onde é, imaginava-se que, é, imaginando-se um banquete, ou seja, é, bebia-se de, de um cálice comum. E também antes de se colocarem para as refeições, os judeus tinham seus ritos de limparem-se e purificarem-se. E poderia-se imaginar que estava se fala Cristo se referia a isso, ou seja, podeis vós provar do mesmo banquete que eu estou provando ou que provarei do cálice e do batismo, ou seja, da, da refeição, do rito de limpeza ao qual eu participarei. Segundo nós São Teófilos Padres, este cálice e este batismo ao qual Cristo está se referindo significam a sua morte e cruz, onde voluntariamente Cristo tomou e abraçou. O cálice de todos os sofrimentos que Cristo aceitou passar por causa da humanidade. Beber do cálice de todos os sofrimentos para a redenção da humanidade. O batismo é senão a sua crucificação e morte, onde através deste batismo ele pôde então purificar e limpar a humanidade. De fato, como nos explica os nossos santos teófilos padres, alguém que toma um cálice de vinho é senão aquele que após tomar isso o próprio vinho põe para dormir, como sinônimo daquilo que seria o repouso de Cristo, seu sono, uma vez que Cristo a, a, não, não, a morte não teria poder sobre Ele, mas estaria como que dormindo por três dias. E o batismo significaria justamente a limpeza que ele realizaria na cruz, em seu sacrifício de auto oferecimento ao seu Pai Celestial, para a salvação do homem. E assim Cristo. Relata aos seus discípulos e assim como a todos os cristãos de todas as gerações, que a maneira pela qual podemos participar da glória de Deus, pois esta é a glória de Deus, senão a sua cruz, o seu sofrimento em favor do, da humanidade. Se alguém quiser participar desta glória, ou seja, podereis acaso beber deste cálice e serem batizados neste batismo? Se quiserem participar voluntariamente disso, sim, poderão participar da glória de Deus, pois a glória de Deus, a mente de Deus, é senão o sacrifício voluntário, dando a sua vida em resgate por mundos. É esta a mente e a glória de Deus. E se quisermos então participar desta glória, da ressurreição de Cristo, da vitória sobre a morte, precisamos voluntariamente. Participar de seus sofrimentos e de sua crucificação. Nisso Cristo nos revela que o meio de se aproximar da glória de Deus, o meio de se unir a Deus e estar próximo de Deus, é a cruz, é através da cruz que o homem pode se aproximar de Deus e de sua glória e ter uma relação efetiva, comunal, nupcial, não apenas emocional, não apenas psicológica, mas uma comunhão de núpcias no coração com Deus através da cruz. E nisso vemos que é a natureza do cristianismo, como nossos santos padres nos dizem, cristianismo e martírio são sinônimos. Por quê? Porque voluntariamente devemos abraçar a nossa cruz e os nossos sofrimentos. Vemos nisso que a natureza do cristianismo é distinta de todas as outras religiões pagãs, pois os outros deuses antigos sempre Comandavam os homens a sofrerem, a aceitarem os sofrimentos, pois a própria vida em si é um sofrimento, mas eles sempre estavam em seus tronos, em suas divindades, em, su, em, sua, em suas alturas distantes, observando então as batalhas entre os homens e sim, incitando-os a sofrerem. Este é o culto que os demônios sempre plagiaram para enganar o homem, escravizar o homem, suas distintas e infinitas crenças, escravizando o homem, mexendo na mentalidade do homem, para que ele não encontrasse a verdade plena. E assim, os deuses pagãos sempre incitaram o homem a carregar os seus sofrimentos, mas eles mesmos apenas de longe os orientavam, os admoestavam, mas o nosso Deus que é um Deus humilde e é o um Deus verdadeiro se fez homem e veio junto conosco carregar todos os sofrimentos abraçar todas as nossas calamidades inclusive todas as nossas tentações porque Deus rasgou os céus e encarnou do seio da Virgem como comemoramos uh, na festa da Anunciação do domingo passado e iniciou para nós o plano de salvação que estava preparado desde antes de todos os séculos, sendo este plano a solução para que o homem por si jamais conseguiria realizar. E Deus, diferentemente dos deuses pagãos, sendo Deus verdadeiro e a verdade em si, veio e se fez homem, para que o homem se tornasse Deus e através deste ato, deste plano salvífico, veio realizar o que nenhum homem jamais seria capaz de realizar por si mesmo. E veio e assumindo toda a nossa humanidade, venceu as tentações. O demônio não pôde dominá-lo, nem mesmo se aproximar dele. Quando foi tentá-lo nas três tentações genéricas do deserto, nem mesmo a aproximação de Cristo, o demônio, teve poder, pois toda a sua carne era imaculada, toda a sua natureza era incorrupta. E como homem, venceu as tentações e, em sua pessoa, adquiriu para a humanidade, participando na, na humanidade, com sua divindade, deu acesso para que todos os homens também pudessem ter força ao participarem de sua natureza humana e divina, de também serem aptos a vencer as tentações. Não somente as tentações, mas também a cruz e todos os infortúnios e tristezas e, e dificuldades e aflições, Cristo como homem passou por nós dando-nos força na, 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 na sua natureza divina, para que também possamos ter a força de superar as nossas tentações e aflições. E não só, também abraçou a cruz até a morte e obediência, para que também, ao participar de Cristo, pudéssemos ter a força para cumprir todos os mandamentos e a obediência, e também conseguimos, ao participar de Cristo, de Sua Igreja, participando em seus sacramentos. Pudéssemos adquirir a força necessária para também tocar a cruz. Nisso, se nós observarmos até mesmo naquilo que é a psicologia humana, aquilo que é o mundo terreno, nós também vemos que isto é uma verdade. Toda vez que estamos em guerra e temos um general que está apenas dentro do quartel-general, comandando, incitando os seus soldados a, a, a sofrerem, a darem a vida pelo seu pátria, a se sacrificarem, a, a continuarem perseverantes na batalha contra o inimigo, temos aí um tipo de general que comanda à distância. Mas nós temos outro tipo de general, o tipo de general que quando estamos em guerra é aquele que não só... Traça os planos de batalha, não só dá ordens, mas ele também vai à guerra e vai à frente do exército, guiando o exército, inspirando seus soldados e combatentes a também darem sua vida pela sua pátria e suas famílias. E nisso vemos que todo o pelotão, toda a infantaria também sai motivada, inspiradíssima para o combate, vendo que o seu próprio líder não é um líder que apenas dá ordens, mas que vai e também carrega o fardo da batalha em si mesmo, dando exemplo e inspirando. Assim também é nosso Cristo, nosso Deus, e essa é a natureza de Deus, não só incitou o homem que cumprisse os mandamentos, porque os mandamentos são a chave da felicidade e da cura do homem, mas ele mesmo, vendo que todo homem seria incapaz de cumprir em plenitude a lei, veio ele mesmo, tomou nossa natureza e como homem sofreu, padeceu. E cumpriu toda a lei em sua plenitude, de tal forma que ao participar de Cristo e de seus sofrimentos, e de sua cruz, e de sua natureza, podemos também nós ter acesso à força para participar de sua paixão, de sua crucificação e conseguir vencer as tentações e também tomar a nossa cruz, para que participando em Cristo, em sua crucificação e seus sofrimentos, também participemos de sua vitória sobre a morte e de sua ressurreição. O movimento de Deus para com o homem foi senão o movimento de cruz, onde ele não conteve-se em si mesmo, mas veio e deu exemplo e cumpriu, de tal forma que nós, participando de seu corpo e sangue nos sacramentos, também teremos a mesma força de carregarmos nossas tentações, superarmos as tentações, as aflições, as dificuldades da vida. E também tomar a nossa cruz com a força que o próprio Cristo tomou a dele, para que possamos também nós ressuscitarmos com ele. E nisso, grandes fileiras de homens e mulheres e de pessoas santas, em todas as gerações, em todos os tipos de época, sempre foram inspirados. A também para participar da glória de Deus e se unirem com Deus, tomaram a cruz, aceitaram sofrimentos e tentações para poderem, enfim, um dia ressuscitarem com Cristo e participar da glória de Deus. E entre esses infinitos exemplos, temos hoje o exemplo clássico, o exemplo magnânimo de uma anacoreta, de uma grande asceta, Santa Maria do Egito. Nossa Santa Mãe Maria. Santa Maria do Egito, como tantos outros exemplos, foi vendo o seu grande líder, Cristo nosso Deus que não só deu ordens e comandos, mas tomou sobre si a iniciativa de também realizar todos os mandamentos, de realizar toda, de, de suportar tudo por amor do homem, dando exemplo ele mesmo cumprindo aquilo que nenhum homem seria capaz de cumprir, para que participando dele todos os homens que quiserem também terem a mesma força de cumprirem aquilo que é o plano de Deus ao homem, da mesma maneira, Maré do Egito se inspirou para abandonar tudo e seguir para o deserto do Jordão. Mas antes dessa iniciativa, sabemos que Mário do Egito, ao contrário de, por exemplo, São Gregório Palamas ou São João Clímaco, que vimos nos domingos passados, de maneira alguma teve uma vida, um começo de vida, de vida enriquecido por virtudes. Ao contrário, aos 12 anos de idade, abandonou a casa de seus pais e por 17 anos cometeu pecados que são inimagináveis. Cometeu todos os tipos de pecado e depravação que o pecado da carne pode supor ao homem. E durante 17 anos, em todo esse estado de depravação, Santa Maria do Egito foi, como narra sua biografia, através de São Sofrônio, patriarca. Vimos que, como narra a biografia de Santa Maria do Egito, onde ela mesma narra a Aba que a encontrou no deserto providencialmente pela graça de Deus, que todos aqueles atos que ela cometeu são vergonhosos e que até a língua humana se priva de esclarecer em detalhes o que foi a sua conduta durante 17 anos de vida pecaminosa, ao ponto de que o demônio a escolheu como um vaso devorador de homens. Mas mesmo assim, nós vimos que Santa Maria do Egito, quando estava diante. Daquilo que era a festa da exaltação da Santa Cruz, quando tendo viajado para Jerusalém e tendo chegado diante do, da igreja, uh, que é onde a multidão estava indo em direção a, a venerar o Santo Madeiro, o do Ador de Vida, não tendo noção do tamanho peso terrível de seus pecados, diante da infinita graça santificante de Deus da Santa Cruz não imaginava que os seus pecados tão pesados eram que a colocaram completamente ancorada, paralisada diante do pórtico da entrada da igreja. E nisso, o seu peso de seus pecados a impediram de conseguir avançar para Santa Cruz. Mas então, devido à graça de Deus, que, aproveitando a situação, conseguiu preparar um momento para que a consciência de Santa Maria do Egito, como que um filme, de repente, ao contemplar o ícone da Mãe de Deus no pórtico, como que pelos raios da Trindade que iluminaram o seu intelecto, como que simples, não em palavras, não em demagogias, mas no silêncio do coração e da consciência, teve acesso, como que um filme passando em sua cabeça, de que quão santo. Quão puríssimo é Deus! A Santíssima Teotocos diante da impura Maria. A Puríssima Maria diante da impura Maria do Egito. E diante disso, como um filme passa em sua consciência, a sua vida, a sua depravação e do que ela estava diante. O santo e edificante madeiro de nosso Senhor e Deus Salvador Jesus Cristo. E que é óbvio. Que haveria uma incompatibilidade muito grande entre o peso desses pecados e a suavidade da santidade de Deus. E então, imediatamente, pela graça de Deus e pelo seu livre-arbítrio, arrepende-se profundamente de toda a sua vida de pecado. E o que nós vemos aí? Vemos mais uma vez o grande milagre, o grande exemplo da força do arrependimento, do poder da mudança de mente e do grande poder da misericórdia de Deus, onde juntos, trabalhando juntos, realizaram o grande milagre chamado Santa Maria do Egito, onde imediatamente ela se quebranta e se. Despe diante da divindade, obteve o perdão de seus pecados. Tanto que imediatamente procurou confissão e recebeu a comunhão. E podemos nos perguntar: a partir daí, Santa Maria do Egito se colocou para o Jordão, para o deserto do Batista, e durante 47 anos sofreu e lutou, esforçou-se, praticou asceticismo, mas. Durante 17 anos ela sofreu é, é, padeceu de tantas calamidades pecaminosas, de depravações, onde até a língua dos homens é proibida dizer, mas realmente era necessário 47 anos em uma vida de total é, privação, ao ponto de comer apenas é, resquícios de pão e depois, anos e anos, apenas se alimentar de raízes, e viver em total solidão, sem companhia, sem nenhum tipo de consolação humana durante 47 anos? Então, o que será de nós, ó geração incrédula e fraca? Porque, se para um pecado de, 40, de 17 anos seguidos, necessitamos de 47 anos para o perdão de Deus, o que será de nós nessa geração atual? Podemos nos perguntar desta maneira, nos questionar. Porém, a verdade é que. O perdão de Deus, a Maria do Egito, não necessitou 47 anos de deserto e asceticismo. E imediatamente, tão logo houve o seu arrependimento, tão imediatamente Deus a perdoou. E isto é comprovado pelo fato de que a sua biografia narra, recebeu os santos dons. E então foi para o deserto. E podemos nos perguntar, mas se Deus é tão misericordioso e, como tantos outros exemplos na Sagrada Escritura, tão logo o homem quebranta o seu coração e em lágrimas se coloca diante de Deus e suplica o perdão. E logo então a misericórdia de Deus é infinita e o perdoa. Por que Santa Maria do Egito decidiu se colocar ao Jordão e, durante 47 anos, se privar de todo tipo de consolo humano, buscando o que? Qual era o objetivo desta peregrinação quase que infinita ao deserto? E aqui, neste dia, neste domingo, que antecede o domingo de Ramos, como que no último dia, domingo de preparação, de, de pedagogia, para entendermos o que significa participar do sofrimento, da cruz, da paixão de nosso Senhor Deus Salvador Jesus Cristo, para que possamos participar de Sua glória e ressurreição e vitória sobre a morte, e podemos cantar: Morte, onde está o teu guilhão? para quem tentamos como se dá a participação nos sofrimentos, nos padecimentos, na cruz de nosso Salvador, voluntariamente para quem quiser salvar a sua vida, aqui a Santa Igreja nos dá o um exemplo de Santa Maria do Egito. Não para obter perdão, porque isso foi lhe dado, porque Deus não é um Deus Moralista, Deus não é um Deus que busca caráteres perfeitos, mas é um Deus que não busca holocaustos, mas coração contrito e esmagado, ó Deus, tu não desprezas. Assim o salmista Davi e toda a Escritura nos atesta. Santa Maria do Egito procurou o deserto do Jordão, inspirada pela Santíssima Teotocos, a buscadora dos pecadores, a qual ela recorreu como recurso para o arrependimento para que tivesse a garantia de que a promessa que realizou a mãe de Deus de que se pudesse beijar e contemplar a cruz do Senhor iria a partir daí nunca mais pecar nunca mais se colocar na depravação que havia passado por 17 anos e para honrar a sua palavra a mãe de Deus para não deixar que o vergonho e o demônio a envergonhasse com a quebra do seu voto, para garantir isto, ela foi ao deserto. Para poder exterminar, purgar e perseguir dentro de si mesma todas as raízes, todas os, todas as raízes que fazem parte daquilo que é a origem de nossas paixões, a origem do pecado. Dentro do homem, e isso é o que não só Santa Maria do Egito, mas milhares e milhares de santos e fileiras de ascetas, de homens, de mulheres, até mesmo de jovens, crianças, anciãos quantos tantos não se dedicaram à limpeza do coração? Para que tivessem a garantia de que pudesse limpar a sua alma tão grandemente para que ela polida pudesse resplandecer e brilhar com a luz de Deus. Portanto, Santa Maria do Egito vai ao deserto não em busca do perdão, porque isso lhe foi concedido, porque Deus não é um juiz moralista, Deus é um médico que busca aqueles que estão sedentos por arrependimento e por cura, e por isso Santa Maria do Egito assim foi perdoada. Como vemos o exemplo, o profeta Davi, tão quão logo se arrependeu de ter cometido o seu adultério, seguido de homicídio, ao compor o belíssimo Salmo 50, clamando a Deus e pedindo misericórdia, teve, através do profeta Natan, que o procurou e disse: "Deus te perdoou, estás perdoado. Vimos também o grande exemplo uh, do rei Ezequias, que quando viu que os seus dias já estavam contados por Deus devido à sua vida de pecado, veio que o profeta Isaías se dirigiu a Ezequias, o rei Ezequias, e o disse que os seus dias já estavam contados. E Ezequias então se quebranta o coração, se humilha, rasga suas entranhas diante de Deus pedindo perdão por toda a sua má conduta e também teve a, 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 a resposta de que Deus o perdoou a ponto de até o relógio solar da época, como comprovação de que Deus o havia perdoado e iria estender sua vida por mais 15 anos, como comprovação disso, o próprio relógio solar da época regrediu 15 graus, mostrando que justamente a vida uh, uh, do, do rei Ezequias seria estendida por mais 15 anos pela graça, misericórdia e o perdão de Deus. Também vimos na vida do próprio rei Manassés, onde ele, após uma vida de depravação terrível, também arrependeu-se e clamou a Deus pedindo perdão, onde nós temos a famosa oração do rei Manassés, que rezamos nas, nas grandes completas. E vimos que, tão logo se arrependeu, Deus também se dirigiu a ele com compaixão e o perdoou imediatamente. Assim, esta natureza do nosso Deus é um Deus misericordioso, bondoso, amante da humanidade. E tão logo o pecador se arrepende, tão logo é perdoado. Entretanto, esse mesmo Espírito, Espírito Santo que inspira os pecadores ao arrependimento, também os inspira a cumprirem a promessa do verdadeiro arrependimento. Pois o verdadeiro arrependimento significa uma mudança de mente, algo que significa na prática o ódio ao pecado e a limpeza do coração para limpar, extirpar. Purgar a raiz e a origem do pecado, das paixões. Portanto, trata-se de um método de cura, trata-se de uma participação nos sofrimentos de Cristo, que são salvíficos e curativos para nós, onde ativam a graça dos sacramentos para que o homem possa ser curado. E assim foi o procedimento de Santa Maria do Egito. Lançou-se ao deserto, inspirada pelo seu próprio Deus crucificado, humilde e ressuscitado por amor do homem e foi participar nos sofrimentos de Cristo no deserto do Jordão para garantir de que toda a origem deste pecado dessas paixões que são ativas no homem e que precisam ser, ser limpas através de uma terapia espiritual Santa Maria do Egito por isso passa 47 anos inspirada pelo próprio Deus a limpar Toda a origem pecaminosa de sua vida pregressa, para ter garantia de que cumpriria a promessa da de Deus de não voltar à sua vida anterior. E para não só isso, para avançar na graça de Deus, para continuar provando do sabor, da suavidade, do amor e da misericórdia da compaixão de Deus mais e mais. E assim, durante 47 anos, inspirada por toda a vida de nosso Salvador procura lutar contra si mesmo, negando a si mesmo. E como ela mesma narra, muitas vezes com o ataque das paixões no deserto, precisava morder o chão, precisava passar horas estendidas sobre a areia quente do deserto, a fim de lutar contra si mesmo, pedindo através da oração e do jinjum, participando nos sofrimentos de Cristo, cooperando com a graça de Deus para limpar a origem do pecado. Para que uma vez perdoada pudesse então não voltar a pecar mais e honrar a misericórdia e o perdão de Deus. E assim é a vida de todos os santos, de todos os grandes ascetas e anacoretas que a Santa Igreja tem como membros de seu corpo. Porque participando do corpo de Cristo, do corpo e sangue de Cristo, dentro da verdadeira Igreja, da verdadeira fé, adquirimos perfeita fé, esperança e amor. E nisso vamos crescendo de graça em graça, perseverando na diligência do ascetismo Não somente monges e pessoas que vão ao deserto, porque hoje, certamente, nossa geração, se nós formos esperar que todos nós abracemos a vida do deserto em 47 anos, nossa geração toda estaria perdida. Pois a geração, a geração atual é uma geração fraca. Especialmente a natureza do homem nestes últimos tempos que estamos vivendo é completamente débil. E vemos que. Devido à exposição ao mundo que nós temos atualmente, seria muito difícil esperar tais sacrifícios. Mas isso não importa. O que importa é que, inspirados pelo nosso comandante, nosso general, que nos deu exemplo na guerra, na guerra contra o mal, o demônio venceu até o fim e libertou nossos antepassados, desde Adão e todos os justos do Antigo Testamento, para a vida da glória de Deus, participando da ressurreição de Deus. E quantos tantos outros homens e mulheres se inspiraram na participação da crucificação de Cristo em suas vidas? Em, aguentando as tentações com a ajuda de Deus, pa, cooperando em sua livre-arbítrio e sua vontade, com a graça e a vontade de Deus, sendo fiéis aos mandamentos tanto quanto puderam pedir em oração, em jejum, em lágrimas, a ajuda de Deus, ano após ano, foram praticando o seu asceticismo, e nisso puderam também serem santos, da mesma forma nós devemos usar esse exemplo de um marido do egito um exemplo de seu arrependimento para que também em nossas realidades ainda que hoje salvaguardando todas as peculiaridades desta geração moderna tão exposta a tantas tentações como nunca imaginamos que o homem sofreria, mesmo assim, nestes tempos, a cruz de Cristo ainda é e sempre será a vitória, o estandarte da batalha do exército do Rei Celestial. Temos ainda o nosso Deus conosco, o nosso Deus Emmanuel, caminhando ao nosso lado em todas as dificuldades, carregando a cruz junto conosco, e assim temos uma relação de comunhão plena com Deus, onde Cristo nos dá a força, sim, Participamos de seu corpo, uma vez que seu corpo venceu as tentações, o demônio não teve acesso a Cristo e ao mesmo tempo venceu até a morte, também iremos adquirir na participação do seu corpo e sangue, na obediência, na perseverança em então, participar dos sofrimentos da cruz de Cristo em nossa vida, negando-nos negando -nos a nós mesmos e tomando a nossa cruz, vamos, inspirados por Maria do Egito e todos os grandes ascetas, a também podermos limpar este Purgar de nosso coração a origem das paixões. E assim não voltaremos a desonrar a grande graça de Deus, infinita de misericórdia, que nos, deu, nos concedeu a graça da conversão à ortodoxia, a graça de conhecermos a verdade e a graça do arrependimento constante. E assim manteremos o nosso arrependimento. E de arrependimento em arrependimento, que nunca tem fim, de degrau em degrau, de graça em graça, vamos caminhar. Como a deificação, mas antes, limpando o nosso coração, purificando, para que ele possa brilhar e resplandecer com a graça de Deus e refletir a imagem e semelhança do Criador. Que disso nosso Senhor e Deus Salvador Jesus Cristo, pelas orações de Sua Puríssima, Santíssima, Teodópico, sempre Virgem Maria e de Santa Maria do Egito, nos faça dignos. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É, é, é.